mudar outros pontos ou mudar o trajeto. Também tem essa possibilidade, né? Para você poder fazer isso. Então, entendeu o porquê é importante toda vez você não deixar o seu pedreiro fazer da cabeça dele a parte hidráulica da sua casa? Nós estudamos para calcular essas questões, gente. Opa, tudo bem, gente? Então, estamos aqui na terça-feira nos nossos vídeos sobre a parte hidráulica das construções. E sem tanta enrolação, hoje eu vou falar, afinal de contas, por que acontece a perda de carga hidráulica, no caso, nas nossas tubulações. Gosta desse tipo de conteúdo? Não marque a bobeira, né? Se inscreva aqui e dê aquele like de confiança para você. De fato, tá ajudando o canal a crescer e se desenvolver também como profissional. Essa parceria fica legal entre eu explicando e você aí desse lado aprendendo, dando aquele like, se inscrevendo no canal também, né? Então, meu nome é Vinícius Ornelas, nós estamos aqui nos vídeos sobre hidráulica e vejo vocês após a vinheta da parte hidráulica. O motivo pelo qual acontece essas perdas de carga na tubulação são basicamente dois conceitos, que é o conceito de MCA, que é metro de coluna d'água, e o conceito de comprimento equivalente da tubulação. Eu vou explicar isso ao longo desse vídeo, mas antes eu tenho que explicar uma coisa muito importante, senão sem ela você não vai entender. Deixa eu te explicar. Eu tenho que te explicar o nosso coração do sistema hidráulico de qualquer edificação. Qual é o coração? O reservatório superior ou a caixa d'água. Então, eu tenho que te explicar como é o funcionamento hidráulico dele, de entrada e de saída. Deixa eu te explicar. Então, basicamente, a água vem pelo medidor de água, chega talvez num reservatório inferior. De lá é bombeada pela tubulação de alimentação para o reservatório superior ou a caixa d'água. Ou ela passa pelo medidor e vai direto lá para cima no reservatório superior. Quando tem pressão suficiente, não precisa de bomba. Ela vai por gravidade tranquilamente. Quando não tem, ela precisa sim de uma bomba para fazer essa ajuda. Então, você já entendeu a parte de como é a entrada de água na caixa. Logo que ela entra na caixa, ela passa pela boia. A boia nada mais é do que o nivelador da lâmina d'água. A partir daquela lâmina d'água que ela é verificada pela boia, para não haver desperdício, ela começa a jogar água para fora. Por onde que ela joga essa água para fora? Pelo extravasor. O extravasor ele tem que estar conectado já na parte de fora, diretamente na saída de limpeza. E nessa saída de limpeza tem que ter um registro de controle, sim, tá? Por quê? Manutenções na rede, para você não jogar água suja em algum outro determinado ponto e dificultar as coisas no nosso sistema hidráulico. Então, você tem aquela tubulação. Vou botar em fotos aqui para vocês verem. A tubulação chega, né? O extravasor chega, se conecta aqui. Aqui embaixo tá a saída de limpeza, o medidor, né, o registro aqui. E depois ele se conecta aqui, né, fazendo um T e dá a destinação para a parte externa da obra ou é coletada pelo carro como se fosse uma água pluvial. Também que já acontece muitas das vezes, né? Então, para um telhado e dali a calha coleta e vai jogando para fora, ou outras maneiras de se fazer. Isso é uma das saídas. Eu tenho a outra saída, e é o quê? A saída de alimentação ou a saída de distribuição. Ela, né, ali também na parte inferior da caixa d'água, sai por ela. E vai fazer a distribuição dos pontos de alimentação. Quais são os pontos de alimentação? As nossas peças hidráulicas, pias, torneiras, chuveiros, por aí vai indo. E conectado à
Todas elas eu tenho que ter também o registro para poder fechar em caso de manutenção. E na parte superior eu tenho o respiro, tá? Esse respiro, ele vai chegar igualzinho, é lá do outro lado no tubo de limpeza. Ele vai se conectar por cima, descer e aqui, depois do registro, dar seguimento. Agora, qual é a função desse respiro? Toda tubulação, se você deixou ela por muito tempo em desabastecimento, ou seja, faltou água, a concessionária não está mandando água para o teu sistema, ou eu fiquei com um tempo muito grande com os registros fechados por causa de alguma manutenção, vai entrar ar na tubulação em algum ponto. Então, como a água é um conduto fechado, ela não trabalha igual no esgoto, que é o conduto semiaberto, então ela é totalmente fechada, totalmente preenchida por água, em algum momento vai ter o ar ali dentro. Então, como a física tem que acontecer, o ar é expulso pela água e vem vindo para trás, vem vindo para trás, até chegar nesse ponto que ele vai chegar ali e vai se dispersar até para dentro da própria caixa d'água, não tem problema nenhum, ele ficaria aprisionado não, tá? Então, o sistema ele é feito para isso, para funcionar dessa maneira. Entendeu o funcionamento hidráulico de entrada e as várias saídas de uma caixa d'água? Agora vamos para a parte conceitual. Vamos lá. O ponto crítico de qualquer projeto hidráulico que você tem que tomar preocupação com a parte de pressão são os chuveiros. Por quê? São os pontos mais altos daquele andar. Ou seja, é o que está mais próximo da caixa d'água. E aí, quanto mais próximo, menor a pressão. Agora a gente vai entrar na explicação disso, que é o conceito de MCA, que é o metro de coluna d'água. O que é isso, afinal, Vinícius? Isso nada mais é do que o desnível natural, tá? Entre o nível da saída de alimentação da caixa d'água, aquele que está com o registro, tudo certinho, e o nível da utilização, ou seja, da saída do meu chuveiro, que joga água para alimentar o meu chuveiro, até a saída da caixa d'água. Quer dizer que, se eu tenho algum problema de pressão, uma das soluções que eu posso fazer, em vez de eu trocar toda a tubulação e ter que quebrar a parede, fazer essas coisas todas, é muito mais simples. Basta eu chegar lá na minha caixa d'água e subir ela de nível. Vou estar aumentando o meu MCA de diferença. Vou estar aumentando a pressão. Se aumentar a pressão, que é esse desnível, eu vou ter mais pressão lá na ponta mais crítica. Mais água para o meu chuveiro. Ou seja, mais água não, né? Mais pressão para alimentar o meu chuveiro. Então, aqui está o conceito de como eu conserto essa situação. Uma das possibilidades, tem outras. Mas eu falei que tem uma outra ocasião que acontece, que é o comprimento equivalente da tubulação. Deixa eu te explicar. O que que acontece? Quando a água sai, desde lá do ponto da caixa d'água de distribuição, e vem chegando por esse longo caminho até chegar no teu chuveiro, ela fez um longo trajeto. Concorda comigo? Então, o que que você tem que fazer? Você tem que somar todo esse trajeto linearmente falando, inclusive na horizontal, vertical, tanto descendo, depois subindo também. E aí você vai somar a ele as perdas de cargas que acontecem pelas conexões no meio do caminho. Agora, que perdas de cargas são essas? São os esforços tanto de mudança de direção quanto de obstáculos físicos mesmos das conexões. Então, por exemplo, se a água está vindo, imagina aqui, ó, vou botar até de lado para você enxergar. Se a água está vindo nesse sentido, está jogando pressão assim, e aqui eu tenho uma curva, concorda comigo que ela vai bater na parede com muita força aqui do tubo, da curva, e é um obstáculo natural que ela tem que jogar a mais para vencer isso e fazer o desvio e dali dar continuidade. Então, estou falando para uma curva.
Para um joelho ainda pior, porque a curva ela é suave, né? Ela vai fazendo aquela curva. O joelho não, ele é brusco. Por isso que vê que o joelho tem mais perda de carga do que uma curva. E assim você vai para tudo, para registro, para luva, inclusive, para várias outras coisas. Então você tem que somar, tem uma tabela para poder fazer isso. Depois eu vou fazer um exemplo prático em algum outro vídeo para vocês, mostrando como calcular isso. Você vai se somar isso à metragem linear e aí você vai chegar na sua metragem equivalente. E aí, por exemplo, eu peguei toda a metragem sem ser a linear, só a parte de perda de carga. Vamos supor que a minha linear deu 15 metros. Um exemplo, 15 metros. E as partes de perda geralmente é maior. Então vamos supor que deu, sei lá, 20 metros. Uma deu 15, a outra deu 20. Então eu teria uma contagem, mesmo que seja a física 15, para minhas questões de perda de carga, teria que contar com 35. E aí, cada vez que está contando mais e mais com essa questão da perda de carga, ela vai aumentando. Se é perda de carga, é perda de pressão, é um esforço a mais que a água precisa para chegar naquela peça final de utilização, a mais distante de todas. E aí, por causa desses dois motivos, aí não tem como você trocar a água de posição que você vai aumentar a pressão. Não tem como fazer isso. Das duas, umas. Ou você modifica a tubulação, né, e o diâmetro, ou faz um outro caminho, menos com menor perda de carga. Se você fizer isso, você resolve. Na primeira questão que eu falei, você resolve sim com a diferença de altura. Sendo que com a diferença de altura, você também aumenta o comprimento equivalente, ajuda na questão da perda de carga. Se você fizer as duas coisas juntas, é o melhor dos mundos. Você resolve de todas as maneiras. Mas o que é que eu falo? Testa primeiro. Troquei a minha altura da minha caixa d'água. Vamos testar a pressão lá no final. Melhorou? Chegou aquilo que eu quero? Beleza, tá resolvido. Não chegou? Agora deixa eu rever a minha tubulação. Ah, não quero quebrar muitos lugares, quero quebrar em alguns pontos só, daqui para lá, por exemplo, tem um diâmetro tal. Calculo ali, modifico a tubulação, vejo se melhorou. Se melhorou, beleza. Se não melhorou, eu tenho que mudar outros pontos ou mudar o trajeto. Também tem essa possibilidade, né? Para você poder fazer isso. Então, entendeu o porquê é importante toda vez você não deixar o seu pedreiro fazer da cabeça dele a parte hidráulica da sua casa? Nós estudamos para calcular essas questões, gente. Por favor. Como mais vejo numa obra, ah, não, a parte hidráulica eu mesmo faço. Toda vez que eu faço isso, que eu faço o projeto de estrutura de uma casa e um cliente fala isso, me dá arrepios, porque eu sei que vai dar problema de pressão. Mas eu fico calado na minha, porque ele não quer me contratar, ele não quer gastar para fazer isso. Mal ele sabe que ele vai economizar fazendo um projeto comigo. Mas tudo bem, cada pessoa está aí para pensar o que ela quer. Então, espero de fato que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo e tenham se inscrito aqui no nosso canal para que não perca nenhuma situação e vá aprendendo cada vez mais a nossa arte da hidráulica aqui nesse caso, né? Então, terça-feira que vem, outro tema hidráulico para vocês. Espero vocês na nossa próxima live ou vídeo, gente. Tchau!